não sabia, né? Mas isto é verdade, afinal elas são seres vivos, mamíferos, que necessitam de afetividade, como nós, os seres humanos. Gatinho é um filhote de gato. Eles são pequenos, jovens e fofinhos. Olá, você gosta de gatinhos? Você tem um gatinho em sua casa? Qual é o nome?